Hoje é dia de atualizar um grande sucesso da TV brasileira aqui no Bloco Social. Com a perda de Luiz Gustavo, completamos 37 atores e atrizes que participaram de O Salvador da Pátria e infelizmente partiram. Antes, a gente vai relembrar um pouco dessa história, mas claro, homenagear esses grandes artistas. Então curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal Bloco Social, O Salvador da Pátria, começando. Oi gente, e aí, tudo bom? Tá lembrado de O Salvador da Pátria? Sassá Mutemba era o personagem de Lima Duarte que, junto com a professorinha Maitê Proença, conquistaram o Brasil em 1989. É considerada uma das maiores audiências da história da TV brasileira. Bom, tinha Juca Pirama, o Luiz Gustavo, tinha personagens maravilhosos que se confundiam com a história do Brasil. Tinha um quê de agro, um quê de cidade, de alfabetização de adultos, e essa história está na lembrança de muita gente. Claro que grandes atores que fizeram parte dessa história conquistaram o Brasil e alguns, infelizmente, 37 já partiram, e a gente vai relembrar e homenagear a partir de agora. Vamos começar essa homenagem pela atriz Ana Maria Nascimento e Silva, que deu vida a Verônica em O Salvador da Pátria. Jamais te esquecerei, de 2003, foi seu último trabalho para a TV. Ela faleceu aos 65 anos em 2017, vítima de câncer. Também teve o André Secato, que era um personagem diferente, uma participação especial. Tipo Estranho era seu personagem. A Cura, de 2011, foi seu último trabalho para a TV brasileira. Ele faleceu aos 61 anos em julho de 2021. O Benjamin Catan era o Hermínio Souza Teles, o ator que fez várias novelas, entre elas seu último trabalho, Deus Nos Acuda, em 1994, faleceu aos 69 anos, vítima de um AVC. Mas claro, muita gente lembra. Teve também o Brandão Filho, que além de ator, era humorista, participou da escolinha do professor Raimundo e deu vida ao Padre Exílio em O Salvador da Pátria. Ele faleceu aos 88 anos em 1998, vítima de câncer. Era super engraçado. O Carlão Elegante era, além de ator, um sambista super conhecido. Ele deu vida ao Bento em O Salvador da Pátria. E claro, Pai Herói também foi um sucesso muito lembrado pelos fãs. Faleceu aos 59 anos em 1994. Cecil Thierry deu vida ao Dr. Lauro, um personagem super importante nessa trama. Se Eu Fosse Você, de 2013, foi seu último trabalho para a TV. Faleceu aos 67 anos em 2020 de causas naturais. Como esquecê-lo em A Próxima Vítima? O Cláudio Correia e Castro é um dos atores que mais fizeram novelas na história da TV Globo. Ele deu vida ao Frederico em O Salvador da Pátria. Zorra Total, 2005 e Senhora do Destino foram seus últimos trabalhos na TV. Ele faleceu aos 77 anos naquele ano. Teve também o Cláudio Cavalcante, um dos maiores atores da história da TV brasileira, que deu vida ao Eduardo Correia em O Salvador da Pátria. Sessão de Terapia, de 2013, mesmo ano que ele faleceu, foi seu último trabalho para a TV aos 73 anos. Teve também o Eduardo Galvão, que deu vida ao Regis de Abreu. Eduardo, em O Salvador da Pátria, estreou na TV brasileira. Bom sucesso, novela de 2019, foi seu último trabalho. Ele faleceu aos 58 anos em 2020, vítima da Covid-19. Teve também o Flávio Migliaccio, que deu vida ao Nilo em O Salvador da Pátria. Hebe, o filme e a série, foi seu último trabalho para a TV brasileira. Ele fez Órfãos da Terra, Eita, Mundo Bom e muita coisa legal. Faleceu aos 85 anos em 2020. Francisco Dantas era o pai de Verônica, uma participação especial nessa novela. Memorial de Maria Moura, de 94, foi seu último trabalho para a TV brasileira. Ele que estreou na década de 50, 60, fez muita coisa importante. Faleceu aos 88 anos no ano 2000.
Jorge Otto era o Roberto em O Salvador da Pátria. Seu grande sucesso na TV brasileira foi em 88, um ano depois Fera Radical. Faleceu jovem aos 36 anos em 1991, após um ataque fulminante. Teve também Germano Filho, que deu vida ao Pastor Mendes, tinha o padre e tinha o pastor. Memorial de Maria Moura também foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu aos 62 anos em 1995 por complicações respiratórias. Também fez Tieta. Tinha também o Gilberto Martinho de Freitas, ou Gilberto Martinho. Ele deu vida ao Fernando Gaspar. Você Decide, de 96, foi seu último trabalho para a TV, mas como esquecê-lo em Roda de Fogo. Faleceu aos 74 anos em 2001. Teve também o Emílcio Frois, que deu vida ao Jorge. Ele faleceu em 2005, aos 84 anos. Você Decide, Colégio Brasil, Rock Santeiro, Irmãos Coragem foram alguns de seus grandes trabalhos para a TV brasileira. O Salvador da Pátria também contou com o Ivan Cândido, que deu vida ao Zenóbio. JK, minissérie de 2006, foi seu último trabalho para a TV. Ele também fez A Lua Me Disse, Senhora do Destino. Faleceu aos 84 anos em 2016, vítima de pneumonia. João Carlos Barroso deu vida ao Fidelis, pouco tempo depois dele ter feito Rock Santeiro, também ao lado do Lima Duarte. Só Nascente 2016 foi seu último trabalho para a TV. Faleceu aos 69 anos em 2019, vítima de câncer. Grande ator. Jorge Cherques fez uma participação especial em O Salvador da Pátria, dando vida a um juiz. Zorra Total, ou Zorra, em 2008, foi seu último trabalho para a TV. Ele também fez Alma Gêmea, Chiquinha Gonzaga, Vamp, faleceu aos 82 anos em 2011. O grande ator José Wilker deu vida a um personagem meio duplo, João Matos e o Miro Ferraz, personagem super importante. Amor à Vida 2013 foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu aos 67 anos em 2014. Luiz Gustavo deu vida ao Juca Pirama. Quem matou o Juca Pirama? Radialista, que era um dos grandes personagens dessa história. Malhação 2018 foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu aos 87 anos em 2021, vítima de câncer. Luiz Maçãs deu vida ao personagem Marco Antônio em O Salvador da Pátria. Fez muita novela, apesar de ter falecido aos 33 anos em 1996, vítima de suicídio. Engraçadinha 95 foi seu último trabalho para a TV brasileira. Luiz Armando Queiroz deu vida ao Francisco. Ele também veio da novela Rock Santeiro. Mandacaru da Manchete em 96 foi seu último trabalho para a TV brasileira. Faleceu aos 64 anos em 99 de falência múltipla dos órgãos. O Salvador da Pátria também contou com grande mestre Luiz Lutero, ou Lutero Luiz. Ele deu vida ao Bodão, amigo do Sassá Mutemba. O Sexo dos Anjos, em 1990, foi seu último trabalho para a TV. Ele também fez Tieta, Vale Tudo, Outro. Faleceu aos 59 anos, em 1990. O galã, ator, diretor Marcos Paulo deu vida ao Paulo Silveira em O Salvador da Pátria. Faleceu em novembro de 2012, aos 61 anos, e deixou o Show da Virada 2013, seu último trabalho na TV, prontinho, e deixou saudade. Quem também deixou saudade foi o ator, compositor, advogado Mário Lago, que deu vida ao conselheiro da professora Clotilde e o Quinzote. O Clone 2001 foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu aos 90 anos em 2002. O Salvador da Pátria também contou com o Nelson Dantas, mas não foi aquele personagem Beato Salu de Rock Santeiro. Ele deu vida ao Décio. Faleceu aos 78 anos em 2006. O Pequeno Alquimista, de 2005, foi seu último trabalho para a TV brasileira. O Salvador da Pátria também contou com ela, Norma Geraldi, ou Geraldi, que deu vida a Noemi, atriz super conhecida nos anos 70 e 80. A Casa das Sete Mulheres, de 2013, foi seu último trabalho para a TV. Faleceu aos 95 anos em 2003. Tacito Rocha, diretor de teatro, fez
poucas novelas. Ele foi o Gil em O Salvador da Pátria, também fez Barriga de Aluguel, Sangue do Meu Sangue. Faleceu aos 68 anos em 2011. Deixou muita saudade, principalmente para o público que amava vê-lo no teatro. Thales Panchacon era bailarino, dançarino, ator, galã. Faleceu jovem. Ele deu vida ao Cássio Marins e nos deixou em 1997, vítima da AIDS, aos 40 anos. Os Ossos do Barão do SBT em 97 foi seu último trabalho para a TV. Thelma Heston, atriz super querida, deu vida a Cida Capivara em O Salvador da Pátria. Aquele Beijo, novela de 2011, foi seu último trabalho. Faleceu aos 75 anos em 2012, vítima de câncer. Teve também Walter Santos, ator, dublador, deu vida ao Jaime Neves. O Brado Retumbante, de 2013, foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu aos 59 anos no mesmo ano, após um ataque cardíaco. O Salvador da Pátria também contou com outro dublador, super conhecido do público, o Valdir Santana, que deu vida ao Neco Carranca. Ele faleceu em 2018, aos 81 anos. Força Tarefa foi seu último trabalho para a TV em 2019. Quase chegando ao fim, a gente chega a um grande ator, Valmor Chagas, que deu vida ao Bispo Dom Arlindo. Mutantes, novela da Record em 2009, foi seu último trabalho para a TV. Ele faleceu aos 82 anos em 2013, vítima de suicídio, segundo dessa novela. Tony Vermont encerra nossa lista. Ele que foi um ator super conhecido dos Trapalhões, deu vida ao Miguel. Faleceu aos 55 anos em 2012. Também fez O Astro, Livres para Voar e algumas outras novelas. E aí, gostou de relembrar o Salvador da Pátria? Quer ouvir a trilha sonora que a gente postou nesse vídeo? Segue o primeiro link na descrição. Mas curte, comenta, compartilha, manda sua mensagem em outras redes sociais, @blocosocial. Um beijão. Tchau, tchau.